is back. Oui, Valérie. Ça, oui. Je suis un spécialiste du break. J'ai fait un break qui a duré 6 ans. En tout cas, si je peux me permettre, si vous voulez la récupérer, il faut pas appeler. Il faut être fort. La vraie force, c'est de casser une barre de chocolat en 4 et de n'en manger qu'un carré. Moi, c'est Patrick, de Dijon, Côte d'Or. Et toi? Jean-Pierre Savelli. Tu vois, Jean-Pierre, tous les ans, je me fais un nouveau copain. Et cette année, j'ai l'impression que ça va être toi. Gente, recentemente eu vi o Camping 1 de 2006 e eu queria muito, eu tava procurando assim o tempo todo o Camping 2 e o 3. E também tem o 4, que o nome é algo inclusive. E é muito difícil, porém eu achei em um site que é um site francês e tem todos os filmes do Frank Dubosc, praticamente quase todos. E eu tô nessa peleia de ficar achando os filmes dele porque ele é muito engraçado. Então pesquisei até não poder mais e achei um site que te dá legenda. Tu bota ali o filme e ele simula uma legenda ali, acha em algum site, pega e traz a legenda. Então é muito legal assim, né, isso porque, sim, a legenda é em inglês, mas eu achei uma que era em espanhol, que era do Camping 1, mas o resto é só em inglês, mas também eu consigo entender, então quem entende aí, eu passo pra vocês, se quiserem, o link. E eu vou dar uma, assim, breve palhinha sobre o Camping 2 e o 3, porque o 2, assim, ele é de 2010, se eu não me engano, e é muito bom, é muito legal, porque uma outra sociedade quer comprar o camping, que é uma coisa assim mais rústica, e quer transformar em um baita camping enorme, não sei o quê. E os amigos ali, junto com o Patrick, o Jack, todos eles se unem pra, tipo, lutar contra essa força que quer comprar um camping. É muito engraçado. E o Patrick, assim, ele se destaca porque ele é muito engraçado em tudo que ele faz. E principalmente, assim, cada coisinha, singela coisinha que ele faz já é muito engraçado. Tipo, ele tem um carro que a buzina, ela era o karate, sabe? Então, e as músicas que tocam no filme, assim, a pessoa, tu conhece todas as músicas, é muito bom, uma coisa, assim, maravilhosa. E nesse filme, os pelados se juntam com um outro camping. Então, é muito bom. O 3, eu fiquei até meio chocada, porque o Patrick tá bem mais velho, assim, e é legal, porque eles falam disso, tipo, ah, tu pintou teu cabelo, e ele fica dizendo, não, eu tenho 45 e tal, e ficam meio que pegando no pé dele, e ele tá bem diferente, e acontece um monte de merda com ele, porque ele dá carona pra 3 guris e, tipo, ele só se dá mal com aquilo ali. E eu fiquei com um pouco de pena dele, assim. É um filme muito bom, mas eu acho que não é o mais engraçado, assim, não é. Mostra muito o Patrick nesse. Só que eu acho que eles até quiseram fazer um filme um pouco mais, assim, triste, porque ele tinha se divorciado e ele ficou um pouco triste, assim, e daí ele acha também que ele é homossexual no meio do filme. E isso é muito engraçado, porque ele sempre foi muito galinha com as mulheres e daí do nada ele acha que é homossexual. Não vou contar quem ele tem crush. Então, isso é muito bom, assim, do filme. É bem legal, bem engraçado. E acontecem N coisas, assim, que te faz rir. E sempre com a buzina da Laru Caracha. Músicas como o Dari Cool, dos anos 70. Até a Hilarie da Xuxa toca. Então, é um filme, assim, que é francês, mas ele tem outras culturas muito legais de assistir, é muito bom, assim, tipo, te faz tá ali no meio, sabe? Não é uma coisa assim, ah, não, música é um filme francês, só vai tocar música francesa. Então, é uma coisa muito legal, um filme muito divertido, e que agora eu tô procurando o 4, né? Se alguém souber aí, é bem difícil, porque os torrents não estão liberados ainda, porque ele saiu em 2019, e esse promete ser um baita filme também. Então, tô esperando pra ver. E é isso aí. Espero que vocês assistam esse aí. N'importe qui serait secoué à ta place. Hier soir, je me suis retrouvé dans une boîte gay, à Nantes. Le coq, monsieur. Alors, on l'a bien torché, j'ai parlé avec un type sympa.
Il dit que je suis un mec à mec. Eh, sympa la promo sur les petites saucisses. Ça suffit, l'Apollo 1. On va arrêter les petites saucisses et compagnie. On passe pas du bowling au bilboquet. Je te connais, Polo. T'es un putain de bouffeur de minou. Hein? Allô? On n'attend pas Patrick? Allez, viens! Allez, viens!